Salve, salve, galerinha! Roosevelt Potter aqui de novo no jogo Dark Souls 3! Para encarar mais outro boss. É, chegamos aqui no Yorm, o gigante, com o General Caesar. General Caesar vai encarar o Yorm, o gigante. E vambora! Vamos ver o que vai dar. É isso aí, galera. Vamos que vamos para mais outro boss aqui. Lembrando a vocês, não esqueça daquela chinelada no joinha, quem puder compartilhar meu trabalho, chamar os amigos para virem conhecer aí o canal, se inscreverem, eu agradeço. Beleza, galerinha? Vamos lá então. Esse boss aqui a gente não irá utilizar lança, galera. Vamos utilizar uma espada, que é uma arma própria para detonar aí o Yorm, meu gigante. Vamos ver o que vai dar. Vambora. Vamos que vamos. Chegamos aqui na porta do boss. Eu não vou utilizar essa arma. E vambora. Vamos ver o que vai dar. Partiu! E partiu, vambora. Vamos lá, vamos que vamos. Pegar a espada que tá aqui, localizada aqui. Utilizar a mesma. Opa! Pronto, bichão. Tome-lhe. Opa, errei o botão de esquiva. Peraí. Ah, bicho danado. Tome. Tinha errado o botão aqui, diz que. Tome, bicho. Ah, que mentira! Ele veio pra cima de mim e não pegou o golpe do outro. Oi, Armin, você tá mentiroso, rapaz. Você tá mentiroso, rapaz. Aê! Mais uma vitória, galerinha! E quem nos ajudou foi ele, Cabeça de Cebola. É o Cabeça de Cebola. É isso aí, galerinha. Então, até o próximo boss. A gente volta com mais um vídeo. Agora vai vir aí a dançarina do Vale Boreal. A dançarina é uma dos bosses mais chatos que eu acho. Beleza, galerinha? Então é isso aí. Valeu e fui!